E aí galera, aqui é o Teus, e agora que vamos ver quem vai ser o sortudo que vai ganhar o sorteio da banner e da logo. Desejam sorte! Galera, deixa o like e se inscreve para acompanhar o conteúdo do canal. Se quiser banner, só precisa de divulgação. Como podem ver, o número 54 veio. Parabéns você que ganhou uma banner e uma logo épica. Um aviso rápido, vou fazer mais sorteios, mas precisa de mais gente comentando neste vídeo. Então divulga para seus amigos para ganhar uma banner épica. Então galera, o vídeo foi esse, espero que tenha gostado. Muito parabéns aí 54, se quiser a banner chama no WhatsApp.